Fala galera, sejam bem-vindos ao meu, ao seu, ao nosso Canto dos Games. Eu sou o Rafael e hoje a gente está indo para o nosso 7º episódio da série de Coromon. Para quem acompanhou aí o último episódio, a gente passou pelo Pântano Encharcado, chegamos em Terra Pata, já fomos informados que está tendo alguma situação com um NPC Hug, que a gente já havia sido informado sobre ele no passado. A cidade está sendo tomada aparentemente por fantasmas, tá? Então a gente vai desbravar um pouquinho essa situação. Quando no final do último episódio eu recuperei os Coromons e disse que a gente iria fazer uma troca aí de Coromons da nossa equipe. Então, sem mais delongas, vamos pro vídeo. Nós capturamos alguns Coromons aqui. Então, temos o Drupal e o Purge, que são fantasmas. Um tem camada grudenta e o outro tem plano reserva. Vou fazer o seguinte, eles estão que level? Nível 17. Eu vou pegar esse gatinho aqui que tá espalhado pela cidade. E vou colocar no lugar desse aqui, do nosso Fiddly. Pronto, é isso. Então, não vamos perder muito tempo não, vamos ver o que a gente consegue aí descobrir aqui na cidade. Eu quero tentar evitar ao máximo de fazer um vídeo longo para vocês. Vamos ver se dessa vez eu consigo. Vamos ver aqui. Fernanda, estou ficando louco. A estátua parece estar se movendo de um padrão estranho, quase como se estivesse escrevendo letras no ar. Vamos ver. Acho que diz... AJU ajuda. Os espíritos se comunicam de formas misteriosas. Estão pedindo ajuda, né? Vamos aqui na loja também. Como é que eu chego ali? Fiquei interessado em como é que eu chego naquela caixa ali, hein, de item. Vamos na loja. Tá cheio de fantasminha espalhado por aí, pô. Bolo de PV. Vamos comprar porque eu gastei um monte. Vamos comprar 7 bolinhos de PV. Eram 7, né? Então, por favor. 7 bolinhos de PV. Tem bolinho até G. Vou comprar um. Vamos para os spinners. Importante. Spinner. Vamos colocar aí 9 spinners. Vou comprar uns spinners sinistros, porque pode ser que a gente tenha uns coromons aí, fantasmas legais para pegar. Eu gastei um spinner de prata. Eu tô com 6, tá bom. E vamos ver aqui, aroma fedorento, a gente tem 5. Aroma de proteína. Ó, aroma de proteína. Pokémon com níveis mais altos. Não, petis, comida extra nutritiva para o seu purge. Comida? Tá, beleza. Agora eu vi aqui, habilidade intensa. Fechamos aqui. Aladinha. Fechamos mesmo, né? Fechamos. Eu tenho algumas habilidades aqui nos itens. Vamos descobrir o que que é isso. Aroma, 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 aroma. Vamos lá. Habilidade intensa. Habilidade névoa. Eletropulso. Grito. Noite artificial. Base de sumô. Treino de agilidade. Fúria. Mordida. A gente tava com isso aqui o tempo todo e... não usamos. Beleza. Depois a gente usa isso, caso a gente sinta necessidade. Vamos salvar. Vamos dar uma volta aqui. Eu tô curioso pra saber como é que eu chego no... Não aguento mais. Cada dia que passa, mais e mais coisas começam a se mexer nesta cidade. Ontem já foi ruim o suficiente quando minha esposa começou a levitar. Mas hoje está pior. Será que devo passar minha aposentadoria sendo assombrado por espíritos que roubam jarros? Aí é pesado, né, meu amigo? Uma coisa que eu tô pensando em fazer, gente, é retornar ao nosso ponto para encontrar a Velna. Pra gente poder pegar o nosso ingrediente pro módulo. O que vocês acham? Vou fazer isso. Vou usar aqui. Gente, se eu não me engano, foi em Hyville. Não, foi aqui. Campos Luxo Solis.
Vamos voltar rapidinho. Vamos tentar resolver isso. Se eu não me engano, não é nesse aqui. Não é nesse aqui de cima, é no próximo laboratório. Vamos lá, rapidinho. Ó. Algo me cheira mal. Ah, os ingredientes que pedi. Sim, esses devem bastar. Pronto. Removeu. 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 Amargo melo também. É muito nojento, mas precisa amassar, amassar, bater, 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 esmagar, esmagar, esmagar. Ufa, agora só preciso derramar essa polpa nojenta no módulo e voar. O poder de ciência é absolutamente incrível, não é mesmo? Esse é o módulo de atrair. Como prometido, você deve ser a primeira pessoa a testá-lo em campo. Tome. Show de bola. Módulo atrair. O módulo daí dará a habilidade de encontrar coromons de níveis maiores que o normal, especificamente 4 a 6 níveis maiores do que você vê normalmente na natureza. Isso é ainda maior do que o aroma de proteína é capaz de fazer. Ande na grama e ative o módulo. Os coromons selvagens não são capazes de resistir a você. Se funcionar, podemos iniciar uma produção em massa desses bebês para o mundo. Espero que atraia muitos coromons fortes. Ficarei de olho nos dados deliciosos que você estará enviando. Beleza, já resolvemos essa parte aqui. Vamos salvar e vamos voltar lá para Terra Pata. Pelo menos agora a gente também, se quiser capturar coromons mais fortes, a gente pode usar essa técnica aí, atrair. Voltar pro teleporte aqui. Vamos lá para Terra Pata. Mesmo o meu personagem correndo, eu sinto falta de uma bicicleta. De uma bicicleta para a gente poder andar ainda mais rápido. Mas vamos lá. Eu sei que eu tenho que falar com a esposa do cara. Vamos descobrir por onde ela tá. Que ela está precisando de ajuda. Esse item aqui eu não faço ideia de como a gente pega, gente. Não descobri não. Gente, como pega aquilo? Que bagulho doido. Ó, pra cá tem alguma coisa? Pra cá tem a casa. Hyperloop de Terra Pata. Não vou entrar nisso agora, gente. Vamos ver o que que tem aqui. Aqui parece ser a mansão de alguém. Meu Deus. Minha Purge. Ela está presa lá dentro. Tenho certeza de que ela se pergunta onde estou e o que estou fazendo. Por que será que passou a hora de comer? Ah, espero que Dória te dê um jeito dentro. Rápido. Por que carga, gente? Deve ter algum tipo de passagem secreta por essa grama, ó. Não é possível. Tem que ter um jeito de acessar esse item. Não tem como ser impossível. Bagulho doido. Tem alguém enfesado aqui, hein? A Terra Pata costumava ser um lugar bom, um lugar calmo. Mas esses malditos sacerdotes no templo, eu confio neles desde que eu possa arremessá-los. Que isso? Eles devem ter causado toda essa confusão, todo esse tumulto. E a gente não consegue acessar o templo. Então a gente já sabe que tem sacerdotes aí que estão envolvidos em alguma coisa que tá rolando. Aqui tem uma escada pra descer. Eu vou dar de maluco e vambora. Espinha de ouro. Pega quem a gente quiser. Espinha dos sinistros. Pô, pena que eu comprei. Se soubesse. Dolete, a nossa NPC aí. Relógio. Cadeira. Estátua de homem. Pelos céus, Rafael, é você? Você chegou rápido. Meu marido Hug queria se encontrar contigo hoje. Até bem, você provavelmente ouviu sobre o seu desaparecimento. Ele estava nesta sala quando desapareceu. Hug estava determinado a descobrir a causa por trás da recente série de assombrações. Você viu objetos flutuando pela cidade, né? Hoje de manhã, Hug os usou de guia para rastrear uma energia forte, levando a este cômodo. Mas a energia fluindo neste porão é muito mais estranha do que dos objetos lá fora. Venha, vou lhe mostrar o que descobrimos. Os objetos neste cômodo parecem desaparecer e reaparecer aleatoriamente.
como este piso à minha frente, posso garantir, ele não estava aqui antes de hoje. E se pisar nele, bem, ele levará você em uma viagem. Desse jeito. Assim que acordar, parecerá que nada mudou, mas não se engane. Uma cadeira que desapareceu, uma estátua que está fora do lugar, esses detalhes são diferentes. Cada objeto no cômodo terá gravações, apontando para uma determinada direção. Quando segui o objeto que estava fora do lugar, me vi em outro cômodo com ainda mais coisas diferentes. Meu marido deve ter conseguido ficar preso nessa sequência misteriosa de cômodos. Sou um pouco mais velha, minha memória ainda é pior que a dele. Fico tentando memorizar os objetos. Eu poderia tentar. Então basta seguir as indicações gravadas nos objetos fora do lugar. Exatamente, seria incrível da sua parte. Por favor, traga a Hug de volta. Toda a Terrapata está preocupada. Vou salvar o jogo. E vamos tentar entender o que tem que acontecer aqui. Fazer o quê? Empurrar? Agora são 1 hora e 21. Esse livro é sobre as diferentes espécies de Coromon. Tá. Não consigo ler tudo isso. Eu deveria ter arranjado um daqueles telefones feitos com uma câmera. Comparar fotos seria muito mais fácil do que memorizar. Então, vamos lá. Cadeira, relógio. Eu não tinha que sair da sala. Eu tenho que tentar no tapete ali, pô. Cadeira. Vamos ver. Vamos testar pra ver como é que é. Tá tudo no lugar. À esquerda. Pra cima. Para baixo. À direita. Eita. Para baixo. Para cima. Para cima. É. Voltei para a sala principal. Eu não entendi muito bem o que a gente precisa fazer. Mas vamos ver aqui. Deixa eu falar com ela aqui. Tá, legal. Não entendi muito bem o que a gente tem que fazer. Pera aí. É, vamos pensar aqui o que a gente pode fazer. Vamos lá. É. A gente tem como falar, ficar nesse boneco aqui. Esses não falam nada, né? A gente tem que entrar nesse portal aqui. Vamos ver aqui. Entramos no portal. Para cima. À esquerda. Para cima. À direita. Para baixo. À direita. Tem aqui. Quando de baixo eu já entrei. À esquerda. Tá, vou entrar aqui. Opa, aparentemente é o certo, hein? Vamos lá. Bom, Pedro. Você tá falando a mesma coisa. Esse aqui eu já entrei aqui. Acho que eu voltei. Deixa eu entrar para cima. Para... é sempre a mesma coisa, então tem que ficar arriscando mesmo. Então, vamos lá, isso aqui. Voltei para a sala inicial, então cima. Eu fui nesse da direita. Eu fui pra cima. Vou pra cima de novo. E aí agora eu vou da direita. Pronto.
Agora eu não sei qual é. Esquerda ou pra baixo? Eu vou pra baixo, depois eu vou pra esquerda. Eu não entendi muito bem esse puzzle, mas... Para baixo à esquerda. Beleza, vamos seguir esse conselho. É, aparentemente é isso. Agora... À direita... Pra cima. Vai. Opa! Maravilhoso, maravilhoso, sim. Um humano que possui uma alma forte. Um humano que atendeu ao nosso pedido de ajuda. O que tá acontecendo aí, gente? O que foi isso? Alguém aí? Minha pedra de acesso. Eu preciso de um indivíduo digno para conceder minha pedra, mas até mesmo meus poderes não sou capaz de alcançar diversos reinos de existência. Aproxime-se. Não você de carne e osso, mas você que pode chegar ao meu reino. Ih, que doideira, hein? O reino conhecido como o Meio. Ih, que doideira. Então, mas vamos lá, revisando. É, pelo que eu percebi, a gente foi... Primeira sala é o portal de cima, depois o da direita, depois o de cima de novo, o da direita, o de baixo, o da esquerda e o de cima. Então, gravem isso com vocês, beleza? Agora eu não sei o que eu tenho que fazer, tem uma escada aqui, vamos subir ela. Minha alma, esta forma, anseia por paz. Até alguém me conhecer da paz, ficaria para sempre sem descanso. Ih, cara, que doideiro. Algo meio assustador. Espera, se você está aí, alguém consegue me ouvir? É, só tem um caminho. Então vamos lá, vamos por esse caminho. Vamos por este caminho, vamos lá. Tem alguma coisa de item? Será que eu consigo alguma coisa de item? Aqui não parece ter nada. Eu não deveria estar aqui, está tudo errado. Este reino está drenando a minha vida. Que isso, gente? Vocês estão muito... muito pessimistas. A gente é uma bolinha de luz. Somos uma bolinha de luz. O que é isso aqui? Ah, vocês estão muito pessimistas, não vou nem falar com você. Ó, de acordo com os cálculos, eu deveria ter reencarnado há 3 dias. Algo está errado. Meu irmão, o que é isso aqui? Pedra de Mestre. Eita ferro. Alma de Coromons, incapazes de descansar, incapazes de fazer sua passagem. Isso parece ser o Titã Fantasma, hein? Iludin. Este não é o lugar para almas abandonadas com tamanha tristeza, mas Reino de Mestre, onde pertencem, está cheia. Esta pedra é conhecida na sua realidade como Pedra de Mestre. É esta pedra que levará você ao reino que transborda almas. Precisamos de uma mente humana resoluta, uma que possa rebanhar as almas perdidas. Encontre-me, ajude-me e ajude a si. Eita ferro. Voltamos. Amigo. O que está fazendo? Pare. Meu bem, você está apagado há horas. Tentamos acordá-los, mas nada funcionou. Você está bem? Aquele lugar onde eu estava, eu era um fantasma e... Rafael, acalma-se. Você provavelmente teve um pesadelo, nada mais. De qualquer forma, muita coisa aconteceu enquanto você dormia. Os fantasmas de porão, eles parecem ter finalmente se cansado de nós, de nos assombrar. Espero que agora estejam assombrando o monastério, perturbando aqueles sacerdotes irritantes. Falando nisso, quase me esqueci, Rigel me mandou aqui para falar com você. Preciso entrar no monastério. Ele disse que você tem a chave. Eu tenho a chave do portão. Mas antes de dar lá você, você precisa me prometer algo. Pare de rolar, Hug. O sacerdote está lá dentro. Ele tem um parafuso a menos. Você acredita no ato de evocar espíritos? Bem, eles acreditam. Vocês não fazem nada além disso. Eles não fazem nada além disso o dia todo. Deve ser por isso que as assombrações começaram. Então, se for lá, não se esqueça de trancar o portão.
Certifique-se de não deixar nenhum deles voltar para a cidade. Pode deixar que trancarei o portão, prometo. Obrigado. Chave do portão. O monastério ficará a oeste desta mansão. E já sei onde fica. Tome cuidado e não deixe ninguém passar o portão além de você. É, pegamos a chave do monastério. A gente encontrou aí o... o titã, provavelmente. E vamos... vamos ver. Tem alguma coisa aqui? Não. O monastério fica à esquerda, mas eu não vou lá, né, gente? Agora não, porque... é, tem que curar aqui, apesar de a gente não ter feito batalha nenhuma. Não custa nada. Vamos fazer a cura aqui pra gente poder fazer o encerramento do vídeo. Eu acredito que seja um bom momento pra gente encerrar o vídeo. A gente conseguiu acesso aí ao monastério, então... Vamos pro encerramento pra gente poder não ficar com o vídeo tão longo. Então, encerro por aqui. Espero que vocês tenham gostado dessa pequena missãozinha que a gente fez. A gente conseguiu encontrar o Hug. É, eu vou reprisar para vocês aí o caminho que tem que ser feito dentro da casa, para quem quiser acompanhar de uma maneira mais rápida. Primeira sala é o portal superior, segunda portal direito, terceira superior, quarta superior, quinta portal direito, sexta inferior, sétima esquerdo, oitava superior. Se eu não anotei nada errado, é isso, tá? E aí vocês depois, o caminho é meio que obrigatório, vocês não precisam ter nenhum problema. Espero que se inscrevam no canal, curtem o vídeo, comentem. Eu tô aqui para receber o feedback de vocês. É, e não tem muito mais o que fazer agora, a gente vai acessar o monastério. Fiquei sabendo de algumas dicas com relação a essa cidade, tá? Vamos lá, aqui a gente vai conseguir acessar o resetificador. É um NPC que vai permitir que a gente resete todos aqueles pontos de potencial que a gente colocou no Coromon. Então a gente vai poder redistribuir os pontos, tá? E além disso, aqui também é a única cidade que vende comida para esse gatinho fantasma. Eu acredito que para você poder evoluí-lo, deve ser a base da comida também. Eu ainda não peguei muitas informações sobre isso, mas no próximo vídeo, conforme for, eu trago mais informações sobre esse ponto com vocês, tá bom? Vou ficando por aqui. Aquele abraço. Valeu. Fui.